Tava sabendo dessa porra, Joana? Tô sabendo agora. Dá uma olhada nisso aqui, olha essa merda. Um pai de família morreu e foda-se, né? Hashtag Aurélio Assassino tá bombando. E você? O que você faria no meu lugar? Mas eu não acho que o PM ia fazer mal pro menino, não. Meu filho tá sendo ameaçado de morte. É melhor você falar o que sabe antes que a coisa fique pior pra você. Já falei que não sei porra nenhuma desse moleque. Sai daqui, seu filho da puta! Vambora, vambora! Seus bosta! Você nada! Gente, me ajuda, eu ligo! Não, a gente tá aqui, a gente tá junto. Essa é a prova que vocês têm contra mim? Eu te mato, sua vaca! Na frente da minha casa! Eu exijo saber o que está acontecendo aqui. Você exige. É disso que a gente está sendo acusado? Conheço esse cara. Claro que você conhece. O que esse cara quer? Tá querendo armar pra cima de mim, é isso? Sabia que o Matheus está desaparecido? A polícia não tá interessada em achar o meu irmão. Você acabou de assinar sua sentença. Foi você que cavou a própria cova. A casa caiu, caralho. Vai matar ou morrer, bicho. Você sabia que o cara era polícia? Você quer me ajudar? Então você traz meu filho vivo. Para aí, moleque. Ladrão. Cadê meu irmão? Porque hoje vai sair alguém queimado.